semana que vem, né? Vai, deixa aí, quero já. Bota aí, bota aí. Oi? Esquece não, vai deixar que eu esqueça não. Obrigado, viu?
carro foi feito. Sucesso. Vamos colocar aqui, ó. Vamos fazer o outro lado. Beleza, joia? Aí eu peço a vocês que deixem um like, se inscrevam, compartilhem. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Aí. E até teve um vídeo meu que eu falei que eu não gostava de chassi barreado. Não gostava. Vou desligar aqui a... pra não ficar fazendo zoada. Por ele aqui pode arrochar. Por ele aqui pode arrochar. Aí o que que acontece? Porque eu não gosto de chassi barreado, porque com o tempo você manda lavar o carro, mas fica água aqui, ó. Água por dentro, por debaixo do chassi, aí vai apodrecendo o chassi. Mas aí eu dei uma escovada boa. Dei uma escovada boa aí. E dei uma pintada, né? Dei uma pintada aí. Aí por aí vocês já vão ver a cor do chassi, né? Vocês já vão saber a cor do chassi por aqui, agora. Aí, ó. Bom entendedor vai saber, vai conhecer. Beleza, meu povo? Aí eu não vou mostrar o outro lado, porque é o mesmo procedimento do lado de cá. O mesmo procedimento. Certo? Eu barriei o chassi porque ele é muito fino, muito fraco. Aí tem que ser barreado, tem que ser barreado, de ponta a ponta, de ponta a ponta, certo? Mas galera, peço a vocês que deixem o like, se inscreva aí galera, para ajudar nós. O canal é um canal bom, é um canal que ensina, é um canal que mostra aí o dia a dia de um cara simples, mas mostra fazendo, show? O canal desse aí merecia estar com 100 mil inscritos. É, merecia, mas com fé em Deus nós vamos chegar lá, devagarzinho, com a ajuda de vocês, a gente vai chegar lá nessa meta aí, 100 mil inscritos, era meu sonho, viu, velho, você tá doido, mas não, um dia nós chega lá, um dia nós consegue, um abraço e tudo de bom, valeu!